Olá, boa noite. Nós vamos dar início a mais um encontro do Segundas Intenções, recebendo hoje o escritor Raimundo Carreiro, que eu vou convidá-lo a se juntar a nós daqui a pouquinho. Antes, eu queria só dar algumas explicações para quem ainda não conhece esta série, o Segundas Intenções, que é uma série de encontros que faz parte da programação cultural da Biblioteca de São Paulo, equipamento da Secretaria de Cultura e Economia Criativa do Estado de São Paulo, é um equipamento gerido pela Quanto mais SP lindo, Leituras. Esse programa está sendo transmitido no Facebook da Biblioteca de São Paulo, mas também pelo Facebook da Biblioteca Parque Vila Lobos, do Sistema Estadual de Bibliotecas Públicas de São Paulo, o SISEB, no Facebook do Literatura Brasileira no 21. É o Facebook do Literatura Brasileira no 21, um projeto que é uma parceria entre Unifesp e a SP Leituras. Né? Então, existem duas bibliotecas estaduais na cidade de São Paulo que são geridas pela SP Leituras, e a gente realiza alternadamente nessas duas bibliotecas os encontros do Segundas Intenções. Em geral, fazemos na sede das próprias bibliotecas, mas durante a pandemia, em respeito ao isolamento social, as regras sanitárias, a gente tem feito aqui pelo Facebook. Então, desde o programa passado, o encontro passado, que foi com o psicanalista Christian Dunker, a gente passou a transmitir não apenas pela, digamos, biblioteca titular, mas também pela outra biblioteca, no caso aqui a outra é a Biblioteca do Parque Vila Lobos, e também por essas outras instituições, SISEB e o Literatura Brasileira no 21. Mas as perguntas, se vocês forem mandar perguntas para o nosso convidado Raimundo Carreiro, eu peço que as perguntas sejam enviadas para o Facebook da Biblioteca de São Paulo, que hoje tem a titularidade desse encontro com o Raimundo Carreiro, que eu peço que se junte a nós. Abra a sua câmera, Raimundo Carreiro. Pode abrir a câmera e a gente vai dar início ao nosso encontro. Ô, Carreiro, muito prazer em tê-lo aqui. Como vai? Alegria minha, Manel. Estou bem, graças a Deus. Tá bom. Meio Tá falando de quebrado, onde? mas. Hã? Tá falando de onde? Estou falando de minha casa, com a maior alegria em recebê-lo, a você e aos amigos da biblioteca e a todos que, por acaso, aparecerem para ouvir o debate. Estou aqui, pronto para trabalharmos juntos nesse momento. Perfeito. Carreiro, aqui no Segundo as Intenções, a gente conta um pouquinho a trajetória do autor, pede para ele recapitular um pouco a sua trajetória, falar como começou a ter contato com literatura, como se tornou escritor. Mas agora, nesse encontro de hoje, eu vou inverter um pouquinho, porque você acaba de lançar um livro que tem um sentido muito forte para o momento presente e que está meio ligado também ao seu livro anterior. Eu estou falando do livro Estão Matando os Meninos, que você acaba de lançar, que de alguma maneira tem uma relação também com o Colégio de Freiras, que é o seu romance anterior. Queria que você falasse, explicasse para o nosso espectador, antes da gente falar um pouquinho do conjunto da sua obra, de outros livros que você publicou, que são tão importantes, como, enfim, eu tenho aqui A Sombrias Ruínas da Alma, Sombra Severa, Tango Lomango, estou pegando aqui os livros, eu tenho uma biblioteca inteira sua, O Delicado Abismo de Leitura, estou aqui com um monte de livro seu. Eu queria que você contasse um pouco para a gente o que é este livro que você acaba de publicar, que tem esse título que parece não ser de um livro de ficção, mas que ao mesmo tempo é. O que é exatamente Estão Matando os Meninos? Manuel, a infância sempre foi uma grave preocupação minha. A infância, em qualquer instância, no Brasil, no sertão, no Recife, em São Paulo, no Rio, sempre foi um grande. Porque, na verdade, a criança sempre foi, digamos, abandonada pela sociedade. A sociedade nunca deu à infância a atenção merecida. Basta que você veja meu livro, pela ordem, eu acho que é o terceiro ou quarto livro meu, chamado A Dupla Face do Baralho, Confissões de Comissário Félix Gurgel, que conta a história de como um comissário torturador tratava o seu próprio filho, um menino excepcional. Então, aí começa a demonstrar, e esse livro é de 84, são mais de 30 anos aí, demonstra a minha enorme preocupação com a infância.
Depois vieram outros livros até desembocar nesse Estão Matando os Meninos, que é uma coisa que me angustiava muito. Todas as vezes que eu ligava a televisão, e você sabe que eu sou essencialmente jornalista, eu estava diante de um problema desse, uma criança assassinada, que eu não chamo nem bala perdida, porque isso é um conceito policial e não um conceito social. Bala perdida é um verdadeiro assassinato, e isso acontecia quase todos os dias. Eu ficava angustiado. Meu Deus, ninguém toma nenhuma providência contra isso, a respeito disso, até que aconteceu aquele menino João Pedro. João Pedro, eu vi o pai dele numa situação dramática, extraordinária, a chorar e a gritar pela morte do filho, porque é incrível. E eu, nesse momento, então, começava a colocar na minha alma os problemas não só da infância brasileira, mas os meus próprios problemas. Eu tenho dois filhos. Graças a Deus, nenhuma mais criança. O meu mais jovem, mais novo, tem 40 anos. Então, veja bem. A partir daí, eu comecei a tomar nota e comecei a usar a televisão como fonte de informação, até porque nós não temos basicamente mais impressos. Aqui no Diário Pernambuco, aqui em Pernambuco, nós tínhamos dois grandes jornais impressos, o Diário Pernambuco e o Jornal do Comércio, e a Folha de Pernambuco, que é um jornal mais recente. Com essa crise toda, mesmo considerando a dificuldade do papel, você sabe que no Brasil, para jornal, para a imprensa, sempre foi um grande problema. O Jornal do Comércio fechou o impresso e o Diário de Pernambuco e a Folha de Pernambuco passaram a circular tipo tabloide, o que é naturalmente estranho para o leitor pernambucano, mas manteve a chama do impresso. Eu, como sou jornalista velho de imprensa, eu tenho, para mim é um baque muito grande o jornal tabloide. E eu tenho um sonho de fundar um jornal que dedique pelo menos uma parte essencial dele à literatura. Veja bem, quando eu comecei a ouvir essa coisa de menino morrer, moças, mocinhas. Agora, não vai parar nunca, porque depois que eu publiquei o livro, várias pessoas morreram já. Como essa mocinha chamada Kathleen, eu acho que é Kathleen, modelo, uma mulher bonita, jovem, não é? Alegre, atingida por uma bala, um assassinato, que aqui não é bala perdida, é assassinato. Ora, é elementar que a polícia deve saber que está atuando em campo aberto de civis. E o policial aprende desde que entra na polícia que ele não que ele tem que poupar o civil. Então, quando você sabe que tem que poupar o civil e entra atirando numa favela, como aconteceu agora mais recentemente, de forma ainda mais violenta e mais grotesca, a criança vai pagar. De forma que alguns desses meninos, depois apareceu uma história de que os meninos seriam ajudante dos traficantes e tal, mas ainda que o menino fosse um criminoso, não poderia merecer esse tratamento. Claro, Brasil não tem pena de morte, né? Não existe pena de morte. E É. a criança, principalmente, esse tem que ser poupado de qualquer maneira, poupado de qualquer maneira. E aí eu fui vendo isso e me sentei aqui. Então, aqui na minha frente está a televisão. Então, eu botava justamente o computador aqui e olhando para a televisão e anotando. Cada caso eu anotava, depois vieram outras da lembrança das crianças no sertão, que também são muito atacadas, violentadas. A criança no sertão sofre muito. A partir daí, sim, foi não, Maria. Eu vou te fazer uma pergunta sobre a estrutura do livro. Eu queria te pedir um favor. A gente está te vendo, você está muito embaixo na imagem. Talvez É, você às pudesse vezes eu. abaixar um pouquinho o seu laptop, baixar um pouquinho a tampa do laptop, a câmera. Daí você pode ficar encostado lá, não tem problema. Aí, agora encosta lá.
Agora sim, agora sim. Tá certo, tá bom? Agora tá ótimo. Agora você pode ficar nessa posição sem problema algum, tá perfeito assim. Mas conta pra gente um pouco o que que é este livro, como é que ele se estrutura? Porque você tem as cartas ao mundo, né? Ele é dividido em cartas ao mundo, sendo Três que cartas, né? a gente no As Sombrias Ruínas da Alma, lembrando que seus livros são publicados pela editora Iluminuras, né? Todos Grande os livros, editora, mas eu grande falei, editora. são publicados, com exceção do Tango Lomango, que é da Record, todos os outros, o Sombra Severa, o Sombrias Ruínas da Alma, o recente Colégio de Freiras, o Ao Redor do Escorpião Matarântula, que eu não mencionei ainda, o Somos Pedras que Se Consomem, enfim, vários livros sobre os quais a gente vai conversar aqui foram publicados pela Iluminuras, do grande editor Samuel Leon, nosso amigo em comum. É de todos os mais importantes do Brasil. Sem dúvida alguma. Mas eu queria que você explicasse o que que é a carta ao mundo que já entrou na sua obra anteriormente. Como é que essa Olha, ideia da carta entra na, num, num livro e organiza um livro de ficção? eu vou lhe explicar que é muito claro para mim. Agora, eu não tive espaço para explicar muito, porque foi o seguinte: na década de 90, eu comecei a ler a obra de um grande escritor grego recente, que não é muito divulgado no Brasil, embora tenha uma obra extremamente popular, chamada Nikos Kazantzakis. Kazantzakis é autor de Zorba o Grego, que não é uma obra popular, muito pelo contrário, mas devido à maneira como foi feito o filme, como foi feito com Anthony Quinn, o filme foi muito popular. A música se tornou muito popular. Então, eu comecei a ler, por indicação de Ariano e de um amigo, Massimiano Campos, que era genro de Arraes e pai de Eduardo Campos, que era um grande contista. Então, Massimiano também me indicou Kazantzakis. Ele tem um livro, Kazantzakis tem um livro que parece muito com o Brasil, com as lutas fratricidas, embora quase a gente não tenha luta aqui no Brasil. Recentemente, tem a histórica, né? Chamado Capitão Michaelis, ou Liberdade ou Morte. Lá dentro do livro tem um personagem chamado Professor Paquinhas. Esse Professor Paquinhas é um homem que é escarnecido pela sociedade, ironizado pelos alunos, um homem muito pobre, como todo professor, um homem muito pobre, muito infeliz, mas todas as noites, quando ele chega em casa, ele se tranca, acende uma vela e começa a escrever uma carta aos donos do mundo, aos poderosos do mundo, indicando como melhorar o mundo. Aí começam as cartas ao mundo, começa a surgir a minha ideia de cartas ao mundo. Até porque ele veio ao encontro de uma convicção muito forte que eu tenho, que o escritor, ele faz cartas ao mundo sempre. Cada livro, cada romance, cada conto, cada livro do conto, cada poema, é uma carta de desespero. Não é só uma carta de suicida, não. É uma carta de desespero. Olha, vamos debater as dores do mundo, que eu chamo, a tradição chama de injustiças sociais. Eu chamo de agressões sociais. Mais do que injustiças, são agressões. Então, você vê que as mulheres. Depois, eu escrevi um livro que tratava de uma guerrilha, que chama-se Viagem no Ventre da Baleia. Escrevi um livro que trata de uma eleição, chamado O Senhor dos Sonhos. O Senhor dos Sonhos parte de um modelo de um senhor que tinha lá em Salgueiro, chamado Domingos, que era um homem muito rico, mas vivia pobremente. E pobremente. Ele dormia até na rede, na esteira. E a mulher numa rede. Então, ele tinha 12 casas alugadas a médicos, engenheiros, advogados, e ninguém pagava os aluguéis. Eu soube disso e um dia fui a ele. Seu Domingos, o senhor não está recebendo os aluguéis de suas casas, não? Ele disse: estou não, meu filho. E por que não cobra? Ele disse: o tempo está tão difícil, meu filho. Eu não vou aperrear o rapaz. Aperrear. O cara era tão rico que o estádio de Salgueiro foi construído no terreno dele. Você tem uma ideia. Mas ele disse: eu não vou aperrear os outros, não. Deixa para lá. Aí eu inventei
uma quase biografia, que é a história de uma eleição. A minha obra, na verdade, ela é toda política. Se as pessoas não entendem, digamos que ela não é engajada, é outra coisa. Mas política ela sempre é. Meu livro, A Soledade, ao contrário de muita gente pensa, é a história folclórica de uma mulher. É não, é uma reflexão sobre o poder, a ditadura, o mando sem leis. Então, mas o problema é que eu não quis, de propósito, escrever a história de um coronel mandando no interior, que eu repetiria um lugar comum, já muito gasto, já muito usado na literatura brasileira. Então, usei uma mulher que eu chamei de Bernarda Solidária, e mais cinco mulheres, e isto que eu chamo de agressões sociais. Uhum. Quando eu encontrei esse tema agora, dos meninos, eu digo, eu vou escrever isso agora. Aí sentei e escrevi o primeiro conto, que eu chamei de O Artesão, porque dá continuação, dá uma versão do artesão que tem em As Sombrinas Ruínas da Alma, que é o meu primeiro livro, assim, digamos. Ele recebeu, ganhou o prêmio Jabuti e jogou a minha obra nos olhos do leitor brasileiro. Esse aqui é As Sombrias Ruínas da Alma. E aí eu dei continuidade ao artesão. O artesão é um homem que fabrica portas, janelas, caixões de defuntos, mas ele transforma os caixões em obras de arte, em talhas, bem elaboradas, bem feitas e tal, para mostrar como a arte e o artista são superiores à morte e são superiores às agressões sociais. Isso é a reflexão toda a minha obra. Quando eu me dei conta disso, eu escrevi o conto. Eu também fui, por todos os títulos, repórter policial durante muito tempo. Eu não fui só repórter. Eu fui editor da área policial do Diário Pernambuco durante uns 10 anos. Então, eu ouvi muito essa sacanagem toda de policial que agride e acha que tem o direito de agredir e tal. Então, a minha memória imediatamente trouxe essas coisas. Quando eu terminei de escrever o primeiro conto, eu tenho um filho chamado Diego. Diego, ele é também especializado em literatura. Tem um doutorado e é uma pessoa magnífica. Eu peguei, passei o e-mail para Diego. Diego, veja esse conto que eu acabei de escrever. Aí Diego respondeu, logo que ele leu, ele disse, Painho, literatura é esta, que incomoda. Literatura que não incomoda não é literatura. Eu fiquei muito feliz e comecei a fazer outro conto, e mandando para ele. Porque, na verdade, ele sempre me ajudou muito. Sempre que eu estava... Aliás, foi uma maior surpresa da minha vida, porque eu tenho dois filhos. Tenho um mais velho, que sempre foi muito estudioso e também se dedica ao cinema. Acabou recentemente de publicar um livro também sobre cinema, com especialidade na área de som. Veja bem, quando eu terminei, aí eu comecei a escrever. Aí eu senti de que a opinião de Diego me jogava para o alto. Aí eu mandei também para Samuel, como nós acabamos de falar. Aí Samuel, sem nem saber que era um projeto, ele só foi colocar embaixo assim, termina o livro. Antes dele saber que tinha esse projeto Livro de Contos. Que, aliás, eu trabalhei muito poucos contos a vida inteira. Eu trabalhava mais a área de novela e romance. Por quê? Porque esse meu amigo, Massimiliano Campos, dizia uma coisa que me angustiava muito. Ele dizia, o conto é a possibilidade de um romance perdido. De um grande romance. E eu ficava preocupado em jogar fora uma ideia de um grande romance, que é o que todo escritor persegue. Eu persigo escrever uma grande obra. Eu acho que é tudo muito pouco. Eu acho que eu dei muito pouco. Quando eu me faço uma revisão interior, eu disse, mas eu só sei escrever só isso. Estude mais, rapaz, trabalhe mais. Eu não sei se você conhece minha tetralogia. Chama-se Condenados à Vida, que é uma obra, que é um livro de 700 páginas que a CEP publicou, reunindo o núcleo da minha obra. Chama romances. Maçã Agreste,
que também é um livro muito pouco conhecido pela crítica, que é, inclusive, um romance sobre um capitão que perverte uma cidade e perverte os meninos da cidade para fundar uma seita religiosa chamada Os Soldados da Pátria por Cristo. Isso na década de 90, onde nem se anunciava nada dessas coisas. Então, sem querer, o escritor se antecipa e termina escrevendo o que ele nem sabe. Então, veja bem. Então, depois que eu escrevi, depois que Diego deu essa resposta e que Samuel disse, termina o livro, eu senti que o livro tinha que caminhar. Aí me sentei aqui na sala e, embora escrevendo só com esse dedo, acontece, Manel, que depois do AVC, eu basicamente, você pode ver a imagem, eu basicamente perdi essa mão direita, esquerda, que parece uma garra. Eu só escrevo com esse dedo, o indicador da mão direita. É tanto que eu brincando, digo logo aqui em casa, brincando todo dia. Eu não escrevo, eu dou dedada. Carreiro, eu vou te pedir um favor só. Quando você se aproxima muito, você fica cortado para a gente. Isso, assim está melhor. Assim está melhor. Certo. Isso, assim está ótimo. Assim, se você se aproximar, não vai cortar a sua cabeça. É que minha arte, se você ficar mais próximo, mais longe, você não vai sair de quadro. Assim. Perfeito. Então, minha arte de ator é sempre, como se diz, eu nunca tive essa qualidade de trabalhar diante da câmera. Só agora. Agora nós tivemos tantos atores, tantos diretores, tantas atrizes. Então, tudo isso se modificou muito. Perfeito. Não, mas você tá perfeito. Tá? A transmissão está ótima. Obrigado. Aliás, como é que chama o seu filho que é da área do cinema? É Rodrigo Carreiro. Rodrigo Carreiro. Ah, então tem o Diego e o Rodrigo, é isso? Os dois estão na área de criação, é isso? Bom, deixa eu lhe mostrar. Esse aqui é o livro de Rodrigo, lançado recentemente. Um pouquinho mais para cima. O Found Footage de Horror, olha só. E ele fez um livro brilhante, não é porque esse é meu filho, não, mas é brilhante. Mas tá no DNA, tá na herança. Tá no DNA. Ele publicou outro livro sobre o som. Deixa eu perguntar uma coisa sobre o conjunto da sua obra, né? Você já falou um pouquinho sobre Estão Matando os Meninos, que é esse outro livro, esse mais novo livro, falou da relação dele com Sombrias Ruínas da Alma, em que há também Cartas ao Mundo, né? Então, você dá continuidade a essa estrutura. E você fez um comentário de que a sua obra toda é política e você investiga essas agressões sociais. Mas eu queria que você comentasse também o fato de que a gente sente na sua obra, além da questão política, além de uma explicitação das tensões sociais que a gente observa e tal, tem uma dimensão que também é meio metafísico-religiosa, né? Com certeza. Do mal, né? O mal, vamos dizer, as agressões são políticas, as agressões sociais são políticas, as agressões sociais são praticadas, vamos dizer, tem questões de classe envolvidas, mas também tem uma investigação, vamos dizer, ficcional, literária, da questão do mal que permeia as relações humanas, né? Então, eu acho que a sua obra, ela tem essas duas facetas que convergem, né? Com certeza. A questão do mal, a questão do pecado, que é uma coisa que ninguém fala hoje, como se não houvesse nada a usurpar o corpo, ainda é uma questão muito séria e que nos coloca diante de um grande choque, que é o choque do mal e da maldade que vem do mal. Aliás, tem um verso de Belchior, que Ariano gostava muito. Ele fala assim, né? Eu sou alegre como um rio, um bicho, um bando de padais. Não sou feliz, mas não sou mudo. Hoje canto muito mais. Eu estou muito rouco mesmo. E aí veio o mal, com tudo a dor que o mal faz. Não é? É na letra de Belchior. E o mal sempre convocou. Nós estamos diante do mal no Brasil. O mal metafísico, não é só o mal físico, social, político, não. O mal metafísico que envolve e que angustia o ser humano.
De qualquer maneira, uma coisa essencial. Quem nasceu no sertão não pode evitar a religião, de maneira nenhuma. Eu morava na minha casa de Salgueiro, ainda hoje. A minha casa em Salgueiro é o seguinte: se eu saísse andando, saí na minha porta, da minha casa, de olho fechado, eu ia parar no altar da igreja, que é na minha frente, na frente da minha casa, além da atividade da minha mãe. Minha mãe foi a mulher que me deu aula de religião e a primeira pessoa que, sem saber, me deu aula de socialismo. Porque minha mãe dizia o seguinte: olhe, dia de domingo, ela dizia: meu filho, vá tomar banho e vamos distribuir dinheiro com os pobres. Dinheiro que ela chamava, ela queria moedinha, porque o papai era comerciante, e ela ia na loja e o papai dava um saquinho de dinheiro, de moeda. E ela saía de casa em casa, naquelas favelas do interior, distribuindo dinheiro com o povo. Dinheiro que eu quero dizer é esse tipo de dinheiro. Não é? Vamos dizer esmolas. Mas ela dizia: vá tomar banho para a gente distribuir dinheiro com os pobres. Isso é belíssimo. Além disso, mamãe tinha uma sensibilidade musical incrível. Não cantava, não tocava, mas tinha uma coisa incrível. Quando a banda foi abrir em Salgueiro, ela disse assim: meu filho, você quer estudar música? Eu disse: mãe, eu não sei. Meu filho, vai estudar música, que é o seu futuro. E eu ainda não era nada. Era um menino de 8 anos. Aí, quando foi um dia, ele disse: vamos para a novena. Aí a gente foi para a novena, assistimos a novena. Quando terminou, ela disse assim: olhe. E papai não queria, porque papai dizia: música é escola de bêbado. Mamãe, papai é quem dizia isso. Aí mamãe me pegou, levou para a banda, aí me matriculou. Quanto é? R$ 100. Aí ela disse: naquele tempo, 100 cruzado. Dinheirinho safado. Aí ela me chamou e disse: olhe, vá na loja seu pai, diga que eu mandei buscar 100 cruzeiros. Se ele disser, para quê? Diga que não sabe. Sei não, foi ela que mandou buscar. Aí eu fui buscar o dinheiro e depois voltei, paguei a escola. Ele disse, quando eu peguei, entreguei a papai disse: você não sabe não, meu filho, mas eu sei. Eu vou ver, verificar isso agora. E verificou. Papai não queria de maneira nenhuma que eu fosse músico, eu terminei músico. E terminei pior ainda, músico de cabaré. Toquei muito em cabaré, muitas noitadas, saxofone, clarinete, com guitarra, com contrabaixo, uma banda noturna. Gravei discos, deitei e rolei. E era, segundo dizem, um bom músico. Escuta, Carreiro, você um pouquinho antes dessa nossa conversa, quando a gente testou aqui a conexão, você me mostrou uma coisa, e eu te conheço há algum tempo, hein? Há mais de ano aí, uns 20 anos pelo menos. Eu te conheço Acho que pessoalmente 30, Manel. uns Desde o 30. Jabuti foi. Olha, eu já nem lembro mais. A gente até já viajou junto para o Rio lá para um júri lá da Aliança Francesa, do É consulado, verdade, lembra? várias atividades, é. Fizemos muita coisa junto. Mas até hoje eu não sabia desse seu passado e carreira musical. Quando a gente O teu testou aqui passado te a câmera, condena, né, Manel? você me mostrou isso aí, ó. O que é esse CD aí? Mostra um pouquinho Isso mais é para um, o alto. isso na época chamava-se compacto. É um Mostra mais para compacto o alto aí. Mais para o alto. do conjunto Os Tártaros, hoje chamado de banda. Agora, isso aqui é uma balada com a letra minha. Sou feliz com você, a letra é minha. Isso aqui eu toco saxofone também. Mostra um pouquinho, põe um pouquinho mais pro alto. Aí, mais um Alô? pouquinho. Mas esse é um compacto ou é um CD? Na época chamava compacto, compacto simples, porque o compacto simples tinha 2 músicas, o compacto duplo tinha 4 músicas, mas é um modelo, do mesmo modelo do CD. Entendi. Perfeito. Ô, Carreiro, agora, e a música, essa música o que que era? Era rock? Que ritmo você tocava? Era rock. Naquele tempo, como a gente tocava, para a gente ganhar algum dinheiro, a gente tinha que tocar baile, porque não podia se sustentar de shows. Embora show com o Roberto Carlos, mas não podia fazer nada, né? Ganhasse pouco dinheiro. Roberto Carlos vinha aqui e a gente ia tocar com ele. Olha só. Foi um período muito rico na minha vida. Conheci. Sim.
Conta, conta, você falou que ia conhecer. Conheci todos esses cantores, esses músicos, nos conhecemos muito, Jorge Ben, por aí. Depois, até que um dia eu enchi o saco e disse, eu vou ser escritor. Aí parei, tive a ideia de um livro que se chamou Grande Mundo em Quatro Paredes. Aí fui para casa e escrevi durante 20 dias sem dormir. Aí fui, eu estava numa livraria, aí disse a um livreiro, olha, eu escrevi um romance. Ele disse, mostra Ariano sua assinatura. Eu digo, eu não conheço Ariano. Ele disse, isso foi em 69. Aí ele disse, eu tenho um telefone dele aqui. Aí me mostrou. Eu procurei Ariano e Ariano me deu a resposta mais notável que eu vi até hoje de um mestre com um aluno. Ele disse, olha, eu vou ler. Se eu não gostar, não significa que não presta. Significa que eu não gostei. Não se apavore. Não se apavore. E depois que leu, disse, olha, você tem uma frase muito forte, não joga isso fora, não. Faça qualquer coisa, mas mantenha essa frase. Mantém, você tem. A sua frase é forte, é imagética, é bonita, não jogue fora. Essa foi a primeira grande impressão que eu tive de Ariano. Tanto que eu não sabia, eu não conhecia Ariano nem foto, que naquele tempo não tinha foto. Aí eu fui à casa de Ariano para levar o livro. Aí quando cheguei lá, entrei, pode entrar aí na sala, eu sentei. Aí fiquei pensando, meu Deus, qualquer pessoa que aparecer aqui e disser, eu sou Ariano, eu acredito. Você ganha ele? Aí comecei a pesquisar. Aí vi um lugar onde se bota paletó. Aí tinha um paletó bem grande. Eu disse, o homem é alto, porque era um paletó bem grande. Se o homem é alto. Se aparecer algum baixinho aqui, não é Ariano. Até que ele veio, nós conversamos, e depois fui outra vez, fui outra vez, fui outra vez. E aí foi quando ele estava lançando o Movimento Armorial. Imagine a força e o impacto que um encontro desse provoca num escritor, num jovem escritor. Ele me apresentou na Pedra do Reino com 1000 páginas quase. Depois, a casa dele é toda cheia de pinturas, de quadros, que ele pintava muito. Que ele me dizia, entre outras coisas, que ele queria ser conhecido como artista plástico. Não era nem como escritor. E depois nós começamos a nos reunir sempre. Aí ele me perguntou, quer trabalhar comigo? É claro que eu quero. Aí ele me levou para a universidade. Eu ainda fiz concurso. Fiz um concurso em 70. Em 72, fui admitido. E minha vida toda foi assim. Com Ariano ou no jornal. Aí depois... Aliás, você tem esse livro aqui com ele, né? Isso foi o seguinte. Eu era louco para entrar no movimento. Essa é a verdade absoluta. Eu era louco para entrar no movimento armorial. Só que eu não tinha nada. Eu não tinha obra, eu não tinha nada. Aí eu me lembrei dessa história aí. Que é a história de uma mulher que... marido que vai matar a mulher. E a mulher, ela está mordendo... E o dragão sai do pano e mata o marido. Então, isso era uma história que se contava muito lá em Salgueiro. Nas ruas, nas casas. E é tanto que Manel, eu fui ler esse Anjo de Solidão. Quando eu comecei a ver aquelas almas andando para cima e para baixo, naquele livro de Anjo de Solidão, aí eu disse, ah, é assim que se escreve? Ah, então isso eu também sei. Porque era muito comum lá no interior, serviço, é tanto que eu ainda hoje, eu tenho medo de alma que me pele, Manel. Ainda hoje eu não durmo de costa para a porta. Porque pode ser que ela entre, pelo menos eu já vi. Não durmo de costa para a porta. Aí, veja bem, aí, lá em casa, tinha assim, minha casa era enorme, é ainda que está lá ainda, tinha 12 quartos, e tinha lá atrás uma cozinha com um fogão de barro, e era imensa. Lá no fim do fogão tinha um fogareirozinho, mas aqui fora as pessoas se sentavam no fogão para conversar. É tanto como Bárbara, a personagem, sentou-se no segundo fogão e eu compreendi imediatamente aquela cena. Quando o pelotão entra na cidade e os Buendia entram em pânico, ela senta em cima do fogão, que medo incrível. Eu imediatamente compreendi que lá em casa era assim. Assim, pelas 4, 5 horas, a família se reunia em torno do fogão.
e servia-se um cafezinho. Aí, de repente, uma irmã dizia: olha, quem aqui? Eu falei com o fulano ali fora. Quem era fulano? Fulano era um defunto. Cadê ele? Ele disse que ele passou por aqui, disse que daqui a pouco volta. Isso era uma alma. A irmã estava contando a gente. Aí eu comecei a entender que literatura se fazia assim, além de Kafka, que é uma coisa mais pesada, mas tem aquelas figuras que vão se transformando em bichos, em metáforas e tudo mais. Então, veja bem, essa foi o começo da minha formação. Eu tinha acabado de sair do conjunto e tinha escrito Gigante Mundo em Quatro Paredes, que é aquela história babaca de um jovem que não sabe o que vai fazer na vida, embora, Manel, eu nunca tive dúvida do que eu ia fazer na vida. Eu sabia que eu não ia ser advogado, que eu não ia ser médico, não ia ser advogado, engenheiro, não ia ser nada, até porque a Ariane dizia o seguinte: é o seguinte, Carreiro, quem sabe matemática vai ser engenheiro, quem sabe ciência vai ser médico, quem sabe gramática e literatura vai ser alguma coisa na vida, escritor. Agora, quem não sabe fazer nada vai ser engenheiro, vai ser advogado. Quem não sabe fazer nada. O pessoal da OAB não deve estar muito feliz com a gente aqui. Com essa declaração. Não, não, não. Até porque a Ariane tentou ser advogado e não conseguiu. Diga uma coisa, você falou tantas coisas que estão relacionadas com outros aspectos da sua obra que eu não sei nem por onde começar, mas queria te perguntar sobre essa relação com a música. Como é que ela se imprime na sua obra? Porque você falou que você tocava sax, né? Era. E um dos livros em que aparece um músico tocando sax é esse aqui, né? Ao redor do escorpião, uma tarântula, também da Na Ilumina. verdade, é um improviso longo. Você pode ver os títulos, estão nos os títulos, o todo o título é chamado de improviso. Improviso diante de uma mulher nua. Exatamente. E esse livro aqui é um livro que se passa quase que num tempo fixo, assim, né? É verdade. É quase que uma distensão do tempo, né? Você distendeu o tempo para Porque uma cheia de imagens, a né? coisa que mais me apaixona na música é justamente isso, é apreender o tempo. Quando eu aprendi música, tinha uma coisinha chamada arte, a arte da música. Aí, o que é música? Música é a arte de dividir o tempo. É um verso, né? Ele dizia: música é a arte de dividir o tempo, que a música é a arte de sustentar o tempo. Quem não sabe matemática não pode ser bom músico. A música é matemática pura. É tanto que os tempos são 2 por 1, 3 por 1, 4 por 8, 2 por 2. Então você tem que saber matemática para dividir. Quem não sabe dividir também não sabe música. Elementar, né? Elementar. Agora, assim, independentemente dessa referência mais explícita à música que há no Ao Redor do Escorpião, uma Tarântula, a sua frase ficcional, literária, né, assim, ela é toda também marcada, ela é cadenciada, tem um ritmo, né? Assim, você tem É uma. tanto que. A gente fica falando aqui da questão social, da questão do mal, de uma série de coisas assim, e o risco é dar uma falsa impressão para quem ainda não conhece a sua obra, e aqui a gente está falando no Facebook de uma biblioteca, né, da biblioteca, de São Paulo, e que tem os seus livros. Então é interessante para quem acessa a biblioteca, quem vai consultar livros na biblioteca, tomar empréstimo, saber que a sua obra tem uma poeticidade, assim, uma escrita crispada, muito forte, né? E tem toda um trabalho É comunitário verdade. que é muito forte e que eu acho que talvez tenha um pouco a ver com a sua relação com a musicalidade, por si só, né? Manel, obrigado. Porque se você perceber, minha música é toda 2 por 2 ou 4 por 2, que é o tempo do freio. Tum, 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 tum. E é inteiramente inconsciente. Aliás, eu tive uma surpresa, na verdade, um susto, porque a minha tradutora romena. Eu tenho 3 livros traduzidos na romena. Ela deu uma entrevista aqui para o Jornal do Comércio, na época, quando ela começou a traduzir. Ela disse: o texto de Carreira é tão musical que pode merecer até um doutorado, só na música, só no texto musical dele. Para mim, foi mais do que uma surpresa, foi um susto. Até porque, para ela, era mais fácil sentir isso, porque, como ela tinha que sentir palavra por palavra, tinha que sentir as divisões. E tinha que sentir os parágrafos,
Naturalmente, ela sentiu muito mais, talvez, do que eu, que já foi uma grande surpresa. Mas é uma coisa que eu. É uma coisa que eu sabe que é uma coisa que mais me atormenta? Mais me atormenta, eu faço essa pergunta todo dia: por que eu abandonei a música? Porque eu abandonei completamente. E me inquieta muito. E me faz sofrer muito. Não é uma coisa simples para mim. E no movimento armorial, você tinha um trabalho com música também, então? Não, eu não. A Ariane chegou a me expedir para reger a orquestra, a banda municipal. Mas eu não quis, eu não tinha capacidade para reger uma banda, nem uma banda. Era uma coisa muito, muito, muito séria para mim. Eu, na verdade, eu até outro dia tinha um saxofone em casa. Mas, mesmo assim, depois do AVC, eu tive que parar tudo, porque... Primeiro, minha mão não funciona mais. Eu tenho que dar dedada. Segundo, a minha garganta, como você vê, ficou muito rouca. Porque a minha voz era linda. Eu tinha uma voz de rapariga, uma voz de quenga. Né? Minha voz é voz de quenga, que era uma voz quente e rouca. Está lembrado do bolero de Nelson Gonçalves? Nelson Gonçalves dizia: dois divanas, quem te calunia, não sabe a agonia que eu passo e passei. Não ouviu tua voz quente e rouca. Está vendo? Minha voz era quente e rouca. Era voz de madrugada, voz de cigarro e uísque. Carreiro, é a segunda vez que você me dá uma entrevista que você canta. Hoje você já cantou duas vezes. E na entrevista anterior, que foi lá pelo Arte 1, onde eu tenho um programa de entrevistas com escritores, você cantou também uma música do Nelson Gonçalves, só que está nesse livro aqui, Colégio de Freiras. Conta um pouquinho como é que o Nelson Gonçalves foi parar nesse Colégio de Freiras. Porque a música dele era um sucesso imenso. Conta um pouquinho como é que essa música entra nesse livro. E o que, que é esse tal de Colégio de Freiras? O que, que é esse convívio? Está estudante, como é que está, né? Vestida de azul e branco, sempre com um sorriso franco, um sorriso encantador. Minha linda normalista simplesmente conquista o meu coração sofredor. Eu estou apaixonado. Aí ia por aí, entendeu? Que era a normalista naquele tempo. Foi o primeiro preconceito grande com mulheres, incrivelmente grande, foi as normalistas. As normalistas eram vistas como mulheres fáceis, mulheres quase, como chama no livro aí, quase putas, porque naquele tempo elas começaram a usar mini saia, que era uma ofensa à marchesa, mini saia, e andavam sozinhas pela cidade. Naquele tempo, mulher não andava só, né? E se andava só, era porque estava à procura de homem. Isso era terrível. Foi o que eu procurei mostrar nesse livro, Colégio de Freira, que, em certo sentido, passou despercebido, porque as pessoas não se tocaram por esse problema da mulher brasileira, que sempre foi vítima do preconceito e sempre foi ofendida moralmente, simplesmente por ser mulheres. Não tinha nenhum defeito. O fato de ser mulher já era uma carga muito pesada, e sempre foi. Bom, mas conta um pouco a história do Colégio de Freiras, da onde surgiu esse enredo sobre a Vânia, que é uma moça, né, a personagem principal, que ela é mandada para um convento e depois, enfim, ela vai do convento para o bordel porque ela tem um pai tirânico e moralista, justamente, e ela passa da repressão extrema da sexualidade para a vida da prostituição, graças a esse moralismo. Né? No Colégio de Freiras, né? No Colégio de Freiras. E como é que é? O que é o Colégio de Freiras? Como é que nasce esse livro? O Colégio de Freiras é um bordel. Porque é o seguinte, até a década de 60, a mulher que perdesse a virgindade antes de se casar era execrada, era chamada de puta, apedrejada. Os pais expulsavam de casa, passava a ter uma vida de muito sofrimento e muita dor. Eu achei que merecia falar disso. Porque, eu vou lhe dizer, a origem. Eu estava dando uma aula a uma aluna minha, uma aula particular, e ela me disse: olha, você é muito jovem, na verdade,
Eu tava com uns 40 anos. Ela disse: olha, você não sabe que aqui no Recife tem um presídio feminino de Bom Pastor. Esse presídio é conhecido como um presídio só para mulheres delinquentes, como se chamava antigamente. Mas ela me disse: Carreiro, não foi fundado para mulher delinquente, foi fundado para prender as meninas que perdiam a virgindade. Olha, as pessoas passavam 20, 30 anos com a cumplicidade da Igreja Católica, com a cumplicidade das autoridades, presa, sem ter cometido nenhum crime, como se diz hoje, vulgarmente, sem ter um BO. Nada, não tinha um pobre BO que dissesse o crime que ela praticou, simplesmente porque perdeu a virgindade. Perdeu a virgindade. E isso me doía incrivelmente. Aí ela disse: olha, Carreiro, eu tive uma amiga que passou 30 anos presa aqui porque perdeu a virgindade. Eu disse: mas será possível? É, foi. Então, esse presídio. Aí depois eu fui pesquisar. Na verdade, na França, tem uma instituição de caridade, de freiras, que foi criada justamente para tomar conta dessas meninas que cometiam a loucura de fazer sexo, né? E então, isso me doía muito. Depois que ela me disse isso, eu digo: olha, se você não escrever nada a esse respeito, eu vou escrever. Agora, vou lhe dar uma aula. Nunca diga nada a um escritor. Nunca diga nada. Porque o escritor vai transformar em obra literária. Nunca me diga nada. E isso é um assunto incrível. Esse presídio existe e tem muita gente ainda hoje presa porque perdeu a virgindade. Algumas pessoas estranham. Ah, mas eu digo, meu filho, São Paulo e Rio é outra coisa. Mas vá para a periferia de São Paulo, vá para a periferia do Rio de Janeiro, que encontra a mesma coisa. Meninas punidas pela sociedade porque perderam a virgindade. E são cúmplices das igrejas. E são, aliás, as igrejas são cúmplices dessa pena, uma pena tão grave de 30 anos. A minha personagem. Algum leitor nem perceberam. Ela não chega nem sequer a perder a virgindade numa relação sexual. Ela simplesmente era tratada por um empregado da casa que passou o dedo e tirou a unha grande e bateu naquela partezinha da virgindade e cortou no como é? Imen. No ímã, desculpe a minha estupidez, não consegui me lembrar. Ele Não, cortou o ímã com o dedo, com a unha. E ela não. E os leitores nem perceberam que ela pagou, passou. Se diga. sim. E daí, agora, então a Vânia, que é a personagem do seu livro, é uma personagem que acaba sendo indo para um convento em função disso. Mas depois ela vai parar no colégio de freiras. O que que é o colégio de freiras? Não, porque depois o pai dela disse assim, aliás, no livro está isso: eu vou lhe colocar no lugar que você gosta, vou lhe colocar na zona. Naquele tempo, levar a filha para a zona era uma coisa impossível. E o pai levou para a prostituição a filha. Só que o cabaré que ele colocou ela chamasse Colégio de Freira. A princípio, chamava-se convento. Convento. Porque. Aí, pela década de 50, 60, as meninas saíam dos cursos, iam para casa, tomavam um banho. E o pai dizia: minha filha, para onde é que você vai? Eu vou ali no convento, volto já. Aí, no convento, ela ia, naturalmente, se encontrar com o namorado, com os noivos e tal. Mas eu, na verdade, cometi um único erro no colégio de freira. Eu fui muito comedido, eu fui muito cuidadoso. Eu devia ter colocado o machismo mais forte. Mas eu tive medo de que a menina terminasse cumprindo as palavras do pai, o velho Vesúvio, que era um canalha da pior categoria, que ela terminasse prostituída mesmo. Eu não queria ela prostituta, porque se ela fosse prostituta, ela cumpria o preconceito que o pai tinha com as mulheres. Mulher que faz sexo é puta. Aí eu tive que enfrentar esse problema e terminei preservando ela demais e talvez tenha até excedido.
Fui muito cuidadoso. Fui muito cuidadoso. Mas só, a ironia de um lugar que chama convento, depois vira colégio de freiras e é um bordel, né? Quer dizer, primeiro uma casa de drinks, né? É. Chamada convento. Então aí você já reuniu numa espécie de nome metafórico aí as contradições desse ambiente repressivo, né, Carreiro? Não é doloroso. O Carreiro, é... agora, tem uma coincidência que é assim, você fala sobre... nesse livro sobre o destino feminino, esse destino de opressão que é tão forte no Brasil, um país que infelizmente pratica o feminicídio, que tem todo esse moralismo violento que a gente conhece, e logo depois se escreve sobre meninos assassinados, né? No novo livro. Quer dizer, então você está... acho que mais explicitamente, embora sua obra sempre tenha um conteúdo político, agora mais explicitamente você está abordando violências que estão nas páginas policiais. Você mesmo falou isso antes, né? Que você é jornalista fundamentalmente e você acompanha muito o que acontece, então você está captando isso. E como é que você vê o momento atual do Brasil em relação a essas questões de assassinato, infanticídio, feminicídio, morte de homossexuais? Como é que você está vendo o que a gente está vivendo agora nessa onda? Olha, o Brasil... O conservadorismo ligado também a um certo fundamentalismo religioso. Obviamente que nem impressão, as pessoas religiosas são... Eu tenho impressão, Mandel, fascista, que o Brasil nunca foi tão conservador, tão atrasado, tão tradicionalista, maltratar e ofender as pessoas, como você fala. Aqui no Recife, tivemos aí, numa semana, 4 homicídios de trans. Então, nós tivemos... É uma coisa muito pesada e muito difícil. É um país que andou para trás. É um país que todo mundo agora anda armado, até por decisões governamentais. É um país que tem... Aliás, desculpa, eu não chamo presidente. Ele não é presidente. Ele ocupa o posto. Ele foi eleito e ocupa o posto, mas não é. Presidente é outra coisa. É muito diferente. O presidente é um humanista. É uma pessoa que tem pleno conhecimento da angústia humana, que eu também chamo de tormento humano. O tormento humano é muito grande para ser entregue a uma pessoa como esse cidadão, que eu não uso o nome dele. Eu não uso o nome dele porque eu não vou usar minha boca para essas palavras. Né? Eu não acredito em palavrão, não, mas esse é um palavrão. Então, você veja que, de repente, nós estamos diante das trevas. Nós estamos em pleno coração das trevas. A única coisa que eu tenho pena é que já usou esse título, mas o título é típico do Brasil. Se nós tivéssemos que escrever um grande romance, o título seria isso, Coração das Trevas. Uhum. Não pode ser pior. Não pode mais ser mais indecente, mais violento e mais imoral. Não pode. Eu nunca pensei que o Brasil chegasse num ponto tão dramático, tão trágico, tão inquietante. Eu achei que, pelos passos tão grandes que nós demos em busca da liberdade, em busca da compreensão entre as pessoas e entre os povos, nós tínhamos atingido um ponto que não voltaria atrás. E, infelizmente, voltou. Não é que esteja voltando, não. Voltou. Voltou com tudo de ruim. Agora, se a gente for atrás, a gente vai perceber que esse mundo foi preparado desde aquelas acusações horríveis contra Lula, desde o impeachment de Dilma. Tudo aquilo ali é incrível, entendeu? A gente tem que compreender que se nós não tivéssemos nos precavido, nós poderíamos ter evitado esse mundo de hoje, que é doloroso demais, grotesco demais. A impressão que dá é que a gente foi além da diferença ideológica, né? A gente está... Muito além. Ultrapassou uma linha que não é mais entre esquerda e direita, é entre, sei lá, civilização e barbárie. É moral. Foi uma... Você falou em pecado, né? Assim, que as pessoas dizem uma palavra fora de moda, mas tem um lado pecaminoso mesmo para quem é ateu, né? Porque tem um pecado no sentido da traição daquilo que há mais... de mais... visceral, Dom Helder, né?
Dom Helder, se estivesse vivo, Manel, chamaria isso de pecado social. O problema é que a maneira que nós fomos nos descartando disso, nós fomos tirando a nossa defesa. Nós fomos tirando a nossa defesa. E nós hoje somos quase que, como se diz, fomos sequestrados por essa maldade. Sequestrado. Então, é tanto que não se usa as expressões moral e ética. Dom Helder chamaria, como chamou a ditadura, de pecado social. Não há como evitar isso. Não há como evitar isso. Não precisa ser nenhum tipo de carola, nenhum tipo de religioso falso, mas usar a expressão moral e pecado são apropriadas para poder colocar isso no lugar que eles merecem. Até porque, para chegar a isso, eles rasgaram a moral e criaram um tipo de moral extremamente escandalosa, estúpida, e nos colocou nesse girador que está difícil sair. Por quê? Porque desencavaram tudo que não prestava nesse país. Tudo que não prestava, que não presta, foi desencavado. Violência, safadeza, sobretudo violência contra a mulher. Aqui no Nordeste, essa semana, se viralizou aqui as agressões de um músico do Ceará batendo na mulher. Eu vi isso na televisão hoje. É terrível, né? Porque eu acho que é incrível como uma pessoa pode bater numa mulher, principalmente a mulher, a dona da casa, a mulher dele. Perto da que ele estava batendo, tinha um carro da Neném, que era o filho deles dois. Que canalismo é esse, rapaz? Que canalismo é esse? Bater na mulher na frente dos filhos, como se estivesse batendo num pedaço de pau. Num pedaço de pau. Então, é preciso que... Eu não sei como é que a gente vai fazer tudo isso. Quem tem que fazer isso é a literatura. Ou, digamos, as artes em geral. Aliás, você criou na personagem aqui no Colégio de Freiras. Eu estou falando desse livro porque ele é o romance anterior ao Matando os Meninos, que é um livro de contos, né? Você criou a personagem da Isabel, que é uma mulher negra que É resiste verdade. à questão da prostituição pela poesia, né? Então, a literatura sempre tendo um papel. E eu falei papel, lembrando que ela escrevia no papel do papel higiênico, né? Ela começa escrevendo seus poemas em papel higiênico, mas a literatura. Dobrava direitinho e é tanto que Vânia, Que é a protagonista. quando está triste e abatida, ela diz: Isabel, ô Isabel, traz aqui um poema para salvar o mundo. Que é mais fácil um poema salvar o mundo do que um exército inteiro. Quem salva o mundo é a literatura. Aliás, Balzac fala nisso com muita qualidade, né? E você Balzac. também, eu acho que você é um escritor que coloca assim, esse sentido moral da literatura, um sentido ético da literatura, muito claramente na sua obra. E antes que as pessoas achem estranho, por que que a gente passou do Nelson Gonçalves para o Colégio de Freiras? Só lembrar que a música que você cantou aqui fala de uma normalista, né? Fala justamente das normalistas que aí frequentam o colégio, o convento Drinks, que vira depois o bordel Colégio Freiras, daí você insere o Nelson Gonçalves, de quem você cantou um pouquinho aqui, dando uma canja aqui para nós aqui do Segundo as Intenções, e recuperando seu passado da banda Os Tártaros. Os Tártaros, que está aqui, sabe que é uma das minhas grandes alegrias, né? Perfeito, a gente conheceu então essa. Você que tem uma obra tão grande, tão extensa, que a gente conhece tão bem, de repente a gente descobre que tem essa dimensão musical também. Tem uma outra dimensão do seu trabalho, Carreiro, que aí as pessoas que acompanham aqui fazem perguntas para nós e há perguntas aqui sobre duas coisas. Uma sobre oficinas literárias. Você dá oficina de criação literária, é isso? É verdade, é anual. Olha, eu peguei o dinheiro do Prêmio São Paulo, que eu podia comprar um bocado de coisa para mim, mas apartamento eu já tinha.
Carro eu não quero. A minha mulher quem dirige na casa. Agora, eu comprei uma sala para transformar em centro cultural, para trabalhar com a literatura. Eu acredito tanto na literatura como uma obra transformadora, que eu comprei a sala só para dar aulas. Você sabe que numa aula, numa turma de 10 pessoas, 5 são bolsa. Eu não vou deixar de fora as pessoas que não podem ou não querem pagar, que me procuram. Aliás, outra alegria que eu tive nessa pandemia é que eu abri, eu não sabia como fazer, mas ainda assim abri uma oficina online e já publicamos um livro com os alunos da oficina chamado Literatura na Distância, que funciona. Nesse momento, está de férias. Nós voltamos no dia 2 de agosto e vamos até novembro com aulas regulares. É uma oficina online, então? Uma oficina online. Que me deu muito trabalho, porque foi me readaptar. Porque a oficina é texto. E você, na oficina, tem mais que ouvir do que... Eu tenho que dizer, manda o texto para mim por e-mail. Porque a palavra escrita é uma coisa. A palavra... É tanto que eu digo todo dia. Todo mundo tem que escrever todo dia. Porque se fosse música, cantava. Mas como não é música, escreva. Escreva, escreva e escreva. Que maior oficina. Não há mais a maior oficina senão a escrever e ler. Escrever e ler. Escrever e ler. Escrever muito e ler muito. Agora, se ficar só em cima, aí fica a teoria da prática, é horrível. Tem que ter, a oficina tem cuidado. Isso foi em 88. Eu tinha acabado de escrever esse livro, chamado Maçã Agreste, que eu tenho como meu livro melhor e mais importante. O que é que aconteceu? Quando eu terminei, eu disse assim, mas, meu Deus, a gente podia ter uma oficina onde debater literatura. Porque eu achava exatamente isso. Eu tive a sorte, e nesse sentido eu agradeço a Deus mesmo, eu acho que Deus foi muito generoso comigo, que me deu o caminho de Ariano e de Hermílio. Agora, eu disse que devia ter um lugar onde a gente debater literatura. E criei uma oficina, cujo primeiro aluno foi Marcelino Freire. É mesmo? Marcelino Freire? Foi meu primeiro aluno na oficina. Que maravilha. Muito, muito, muito dedicado, muito... Agora, uma das coisas que eu mais amo em Marcelino, além da obra, é que Marcelino tem um caráter espetacular. Quando ele chegou em São Paulo, eu já era um escritor com 10 livros publicados. Aí ele disse, vocês conhecem Raimundo Carreiro? Ninguém conhecia. Sabe quem é, não? Aí ele foi explicar quem era Raimundo Carreiro, que obra tinha e por que tinha feito a oficina comigo. Isso chama-se caráter. Isso chama uma coisinha difícil, que a gente não tem muito, chamado vergonha na cara. Então, eu tive que seguir isso. Então, a primeira coisa que ele me fez foi me chamar para fazer uma oficina em São Paulo. E você sabe que isso me deu muito trabalho, porque quando eu comecei a fazer a oficina, não tinha livro nenhum sobre técnica literária. No Brasil, tinha um livro ou outro, quer dizer, livro nenhum é exagero meu. Tinha o livro de Outran Dourado, que era profundamente combatido por causa dos problemas políticos. E depois tinha um livro que eu tenho, que eu indico sempre, que é de E.M. Forrester, Aspectos do Romance. Uhum. Ele falando de outros, vários autores, entre eles Proust, no século XVIII. E ele falando, ele dizia, eu não tenho nem condições de fazer uma avaliação completa de Proust, porque Proust não fechou a obra. Aí comparava a abertura de Proust com Beethoven. Você veja que nível espetacular. Bom, mas você também escreveu um livro importante sobre criação literária. Você está falando dos aspectos do romance do Foster, mas você tem um livro também que foi fruto disso, que é Os Segredos da Ficção, né? E Preparação do Escritor, né? E tem dois livros, você falou nos dois. A Preparação do Escritor e Os Segredos da Ficção, né? Exato. Eu devo lançar um, se tudo der certo, um novo, até o final do ano,
que vai se chamar A Luta Verbal. E aí nós vamos ter um trabalho mais brasileiro, com a obra de Jorge Amado, com a obra de Graciliano, que, na verdade, são os grandes autores brasileiros, sem contar, naturalmente, os mais notáveis, tipo Machado, tipo Guimarães. Não há literatura no mundo inteiro, que tenha, ao mesmo tempo, Machado e Guimarães. Não é fácil. Não é fácil ter esses dois, não, viu? Dividiu, além de Graciliano. Aliás, você tem um livro que faz muitas homenagens a outros escritores, incorporando as vozes. As referências, né? Que são Somos Pedras que Se Consomem. Trago muitas vozes. Escritor, né? Você é aquela prova, Carreiro, de uma frase que eu ouvi uma vez, uma grande ensaísta, que foi aluna do Roland Barthes, que é a Leila Perrone Moisés, que fala o seguinte: a literatura nasce da literatura. E você é a prova disso, né? E é verdade. Eu fui em busca das vozes literárias que pudessem me socorrer e construir uma obra que era um edifício de vozes literárias de todos os lugares do mundo, do Brasil e do mundo. Era o objetivo, era esse. E sempre fiz isso com grande alegria. E para finalizar, então, Carreiro, eu queria te perguntar uma coisa. Você, um pouco antes da gente entrar no ar aqui, você falou que está escrevendo um novo livro, né? Que livro é esse? Tristes Sombras. Sobre o que Triste é? Tristes Sombra vai abordar justamente essa questão da violência nas favelas. Que eu mais uma vez vou tocar nisso, porque é a coisa mais escandalosa que nós temos. Cada vez que acontecem essas coisas, é uma Canudos inteira que é devorada. É uma Canudos inteira. Isso é muito triste, é muito doloroso. E eu sempre estou pensando nisso. Sempre estou pensando nisso. Porque, veja bem, o AVC não me matou porque tem coisa para me fazer. Eu tenho muito que trabalhar muito ainda, Manuel. Eu tenho muito que trabalhar. Ah, você teve um problema sequela na mão, mas a sua lucidez literária está absolutamente preservada. A prova disso é esse encontro que nós tivemos aqui, delicioso, ouvindo você falar da sua obra, falar sobre literatura, falar sobre a ética da escrita, enfim, sobre questões, sobre o mal, sobre a agressão social. É sempre um prazer ouvi-lo. Você teve um problema aí no passado, mas está em grande forma, viu, Carreiro? Eu sou. Até cantou, hein? Até cantou. Depois até eu... eu já te entrevistei outras vezes antes do AVC, você nunca tinha cantado. Depois, agora você. Danou já cantar. Que a música tá querendo voltar. Perfeito. Olha, Raimundo Carreiro, muito obrigado, viu? Eu queria dar um recadinho antes de passar a palavra para você, para a gente se despedir. Eu não posso deixar de convidar as pessoas a participarem dos próximos encontros. Já vamos nos despedir aqui do nosso público, Carreiro, mas eu queria só convidar as pessoas para participarem dos próximos Segundas Intenções. No dia 26 de julho, a gente vai ter um encontro com a escritora Laura Herber no Facebook da Biblioteca Parque Vila Lobos. E no dia 9 de agosto, a gente vai ter um encontro com a Josélia Aguiar, a jornalista, crítica literária baiana, que é autora da biografia do Jorge Amado. Você acabou de mencionar. Que é magnífica. É um livro maravilhoso. E ela vai participar. Eu recomendo sempre. Ó, que maravilha. A Josélia vai ficar contente. Ela vai participar do Segundas Intenções do dia 9 de agosto pelo Facebook aqui da Biblioteca de São Paulo. Eu lembro que agora, desde o encontro passado, esta série aqui, Segundas Intenções, que recebe hoje o Raimundo Carreiro, é transmitido pelo Facebook, não apenas da biblioteca que acontece, hoje na Biblioteca de São Paulo, mas também na outra biblioteca, no caso hoje a Biblioteca Parque Vila Lobos, né? E quando acontece na Biblioteca Parque Vila Lobos, também é transmitido pelo Facebook da Biblioteca de São Paulo, também é transmitido pelo Facebook do SISEB, Sistema Estadual de Bibliotecas Públicas de São Paulo, e no Facebook do Literatura Brasileira no 21, projeto que é parceria entre Unifesp e SP Leituras. Então estão todos convidados para participar dos próximos encontros do Segundo as Intenções, dia 26/7, só para relembrar, Laura Herber, dia 9 de agosto, Josélia Aguiar. Carreiro, você ia falar alguma coisa? Eu te interrompi só para dar esses recadinhos. Não, então eu vou me despedir cantando.
Ah, maravilha! Veja bem, eu escrevi Tango Amango inspirado por um frevo canção pernambucano chamado Aqui, ó. exatamente Tango Amango, olha aí, os seios belíssimos de Tia Guilhermina. Tia Guilhermina tinha seios lindíssimos, quem lê o livro sabe disso. É a história de uma velhinha apaixonada pelo sobrinho. Então, começa assim: Recife, Pedro Salgado, Guilherme Fenelon, cadê teus blocos famosos? Minha voz não está aguentando. Bloco das Flores, Andaluzes, Pirilampos, Aprofundo, dos carnavais famosos. Na alta madrugada, o povo encantava, cantava a marcha regresso, que era um sucesso nos tempos ideais do velho Raul. Agora, adeus, adeus, minha gente, que já cantamos bastante. Recife adormecia, ficava a sonhar ao som da triste melodia. Parará, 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 parará. Adeus, adeus, minha. Tchau, pessoal. Adeus, adeus, minha gente. Bom, era isso. Agora, só para encerrar, lembrar como era difícil ser amigo de Graciliano Ramos. Graciliano foi preso e recebeu a adesão imediata de Zelim do Rego. Zelim do Rego fez tudo para soltar Graciliano. Graciliano foi solto. Ele alugou uma casa no Catete para hospedar a família de Graciliano, para que todo mundo ficasse junto, a mulher e os filhos. Quando foi um dia, a mulher de Graciliano disse assim: Graciliano, eu acho que você é um romancista. Aí Graciliano disse: Vá, meu filho, Zelino, não é? Cara, amigo desse, e depois ainda leva uma porrada dessa, hein? Adeus, adeus, minha gente, e já cantamos bastante. Opa! Carreiro, obrigadíssimo, obrigado pelas histórias, pelas músicas e pela literatura, pelas considerações que você fez aqui, pelo seu depoimento, pela sua conversa super legal aqui com os espectadores do Segundo as Intenções. É isso aí, um grande abraço a todos, em nome da equipe do SP Leituras, a quem eu também agradeço. Eu agradeço a você pela participação e a todos que nos seguiram aqui. Um grande abraço para você, Carreiro. Esperamos Felicidade. pela. Como é que chama? A sombra. Figura, figura. Não, é Triste Sombra. triste, triste sombras. Triste Triste sombra. Sombra. Qual que Esperamos hora pelo chega? Triste Sombra para fazer o próximo Também. Segundo as Intenções, tá bom? Adeus, adeus, minha gente. Eu sou Abraço. doido, mas tem juízo, rapaz. Tchau, tchau. Tchau. Abraço. Tchau, até mais. Tchau, tchau. Abraço grande. Tchau, Manel. Tchau, Alegria grande imensa abraço. falar com você. E Alegria a foi minha. todos que por acaso ouviram e que eu não identifiquei claramente, mas a todos um beijo grande, um abraço forte e muita felicidade. E show Bacurau! Eu não quero nem dizer o nome. Show Bacurau! Show Bacurau! Show Bacurau. Tchau, tchau. Boa noite, carreira. É uma felicidade, velho. Tchau. Tchau, tchau.